Oi, gente, um bom dia, né? Uma boa tarde, uma boa noite para todos vocês. Sejam todos muito bem-vindos aqui ao canal No Sertão do Ceará. E o vídeo de hoje, gente, eu vim aqui no Arraial aqui apanhar umas cajarana. Aqui a gente chama de cajarana, né? Não sei como é que vocês chamam na região de vocês, porque tem muito canto que chama de cajabu, ou então como é o nome? Agora eu me esqueci, viu? É um nomezinho aí, Rael, que o povo chama. Mas pra quem não conhece, eu vou estar mostrando aqui agora. Me dá um aí, Rael. Pegou não, hein? Vou estar mostrando aqui agora pra vocês, gente. Esse cajarana. Aqui, bora. Ah, tá rouba. Anda pra cá. Fica mesmo aqui, ó. É, um pouco pra trás. Deixa eu chegar lá embaixo. Tudo no chão. Já roubou tudo espatifada, mano, tu? Apoi. É ruim, mocho. Cai na boca. Aí não tem como tu apanhar sem cair na cor do gado, não? Sei lá. Sem derrubar na mesa do gado, tem como não? Daí. Aqui, gente, eu vou mostrar aqui agora pra vocês, ó. Isso aqui, ó, é a cajarana, ó. Isso aqui, ó. Vou pegar, esse aqui tá podre. Pode. Aqui, gente. Tá cá? Ah, tô indo pra direita, tô ficando doido. Tá sabendo mais nem o que é esquerda e direita mais, parece. Esse aqui? É, de besteira. Pode pra lá, Rota. Não, aqui pra não sair, meu. Não, é pra baixar sair, doidinho. Pega não, o pau. Pega aqui, mais quatro. Pega no. Pega na vara. Pega a vara, quer dizer, pra não derrubar. Se derrubar, não vai apanhar mais não, viu? Agora eu apanho. Ah, vou encostar do anel. Qual anel? O anel aqui. Maria, do outro lado, logo. Ah, putaria. Agora sai lá, hein? Tô velho, meu amigo. Ninguém em casa lava. É mesmo. Mete o gado aqui, ó. Essa vara aí dá pra tu derrubar no chão, mano. Essa vara aí. Preciso de tu. Tô no meio não, pode pular. Ai, meus dedos. Nossa, você disse pra gente se podia pular. Você não perguntou que se podia rebolar a vara. Aí dentro. Toma. Aí, ó, pega no chifre dessa vaca aí. Só daí. Pegar, sem botar ela pra correr. Tem que chegar pertinho dela. Tem umas tampas pisadas, mano. Não, não. Eu falei. Olha aqui, ó. Madura aqui, ó. Bota aqui, ó. Vai derrubar no chão, põe. Vai. Pera aí, Rai, rosqueia, mano. Bota na ponta do gancho. Rai, passa a base. Bate arriba. Ai, não.
Ai não, a outra caiu aqui agora. Caiu não. Caiu não? Tá aqui não? Do lado. Tá aqui não, doido? Do lado. Tá cuidado. Pronto, engaixou. Um cacho tão bonito. Ai, passou só aqui de ração. Então, espera você sair do meio. Espera você sair do meio, meu filho. Ou bem que tá minha cabeça prêmio pra tu tacar essa vara no. Essa vara, é? Essa branquinha? Bonita, viu, ela? É do pai, ela. É, mas tem gado, não tem gado só branco Nelore, não. Cadê? Só um. Gente, quando nós tivermos apanhado mais carrarando aqui, na real, a gente volta, né? Já já a gente volta aqui, gente. Só encher mais o balde aqui e a gente volta. Tem muito. Muito ainda pra encher. Deixa a vaca, mano, desde frescura. Aí como tá com medinho da vaca, é? Vou dizer que você é vaqueiro pé de chinelo, mano. Vaqueiro fraco. Não derruba uma vaca no chão. Cadê? Estamos aqui escondidos, né? Pro gado passar. Tem um gado ali, ó, que tá só de olho aqui em nós, ó. Que essas vacas são meio valentes. Não vou mentir não, que eu tô com medo. Não vou mentir não. Que elas são valentes, gente, elas. Aí. Eu tô calado aqui, escondido aqui, mas o raio tá ali, ó. Nós tava aqui apanhando cajarana, né? Como vocês viram no começo do vídeo. Aí quando acabar. Quando acabar. Elas estão meio assim armadas pra sair dentro do cercado. Ai, eu que sendo doida, se escondendo com medo das vacas. Se atrapando no pé de pau, só tô escondido aqui pra elas passarem. Caça é meio braba, gente. É, eu tô me escondendo aqui. Me escondendo aqui pra não me verem, né? Pra elas passarem. Ah, miserável. É, ninguém é nós. Nós se escondem pra elas passarem. Porque elas são meio brabas, gente. Aí, elas quando veem gente, elas se escondem. Correm, né? Se assusta. Aí eu também tenho um. Aqui passou aqui agora, ela é meio braba. Aí eu não vou mentir não que eu tava com medo, tá? Não vou mentir não. Porque não é porque eu moro no interior e tudo que eu tenho coragem com todo bicho não, né? Porque é uma vaca braba, meu amigo, é uma vaca braba. Você não escapole dela fácil assim não. Depois que ela meteu o carro lá atrás de você. Mas vai dar certo, né, gente? Bora voltar pra escada, né? Era só pra elas passarem mesmo, gente. Tem umas três lá pra trás ainda, né?
Que é porque elas estão... pro Rael todo gado é valente. Ô, vaqueiros em fuleiro esse, viu, gente? Vaqueiros em fuleiro esse. Não vai não, viu? A trepa aí, mano. A trepa no pé de caiarana pra pegar a caiarana, mente poluída. Bicho da mente poluída da. Que vaqueiro é tu, mano? Tu disse que é vaqueiro passando a noite, tá indo derrubando boi na saqueirada. Então pronto, eu vou ficar até ela vir. Você não é tão corajoso, era pra você ficar no meio delas ali sentado, é. Eu fico. Esperando elas passarem, paradinho, sem deixar, sem fazer moitinha pra elas saírem correndo com medo da tua cara, filha. Não é não, gente? Então pega de pau pequenininha aí, então. Pra quê? Ah, ai, não faz nada não, pode deixar. É um chuí. Você não é doido? É um chuí. Você não é doido? Vai. Ah, é. Ah, é. Eu quero. Eu só quero que você que tenha um chuí aí e você derrube. É, doidinho. Então deixa quieto. Vou derrubar. Não. Não, Rael. Não é pra derrubar. Corre. Vou correr que você não é doido. Vai. Você não é doido. Primeiro é ser ferroado, vai ser você. Pois é, gente. Vou dar uma pausazinha aqui no vídeo. Chegar em casa eu finalizo com vocês, viu? Pronto, né, gente? Acabei de chegar aqui em casa. O Rael já foi-se embora já. E tá aqui a coisinha de cajarana, né, gente? Que nós pegamos. Aqui, ó, coisinha. Só uma coisinha minha só pra comer, ó. Que também não tem muito, gente, que já tá acabando. Porque também, gente, ele é um dos pés de cajarana aqui da região que tá botando. Se não me engano, só tem dois aqui da região que tá botando, que é onde nós mora. E é o daqui e o lá da casa do Eric, se eu não me engano, que tá botando cajarana. Aí, vamos buscar uma coisinha ali pra Nikele comer, pra minha mãe comer. E também só tem um restinho, né? Vamos buscar. E a gente também não traz muito, porque para não estragar, né, gente? Como o pé é encostado de casa, a gente vai lá, pega uma coisinha e come. Quando você acaba, vai pegar mais, né? E tá aqui, gente. Ó. Vou mostrar aqui mais uma vez aqui para vocês, antes de finalizar aqui o vídeo. Que muita região, gente... O meu gato aqui, ó. Né, Tom? Que muita região, gente, isso daqui se chama de cajarana, cajabu... E tem outro nomezinho que eu, no início do vídeo, que eu queria dizer, eu me esqueci, gente. Não tô lembrado, mas deixa aqui nos comentários, na região de vocês, como é chamado esse daqui, viu? Deixa aí nos comentários, tá certo? E é isso aí, né, gente? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês tiverem gostado, deixem um like, se inscrevam aqui no canal se não for inscrito. Compartilhe o vídeo para quem vocês quiserem. Peçam para o pessoal se inscreverem também. Ativem o sininho das notificações para toda vida quando postar vídeo novo aqui no canal. O YouTube está notificando vocês. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Que Deus abençoe vocês cada vez mais. Continue abençoando para todos sempre. E tchau, gente. Até o próximo vídeo.